Galera, vocês já estão vendo aqui que hoje o vídeo está começando de uma forma bem diferente, né? Tipo assim, eu tô num outro cantinho aqui porque o Flakes Power tá nesse canto aqui. E vou explicar pra vocês agora rapidinho por que que ele tá nesse canto aqui, por que que eu tô nesse, o que que tá acontecendo. Esse aqui é um vídeo de react, porque eu fiz um mapa pro Flakes Power e no final desse mapa tem uma baita de uma surpresa pra ele. E ele acabou de me mandar a gravação que ele fez aqui, tipo, ele gravou e mandou pra mim. É, ele concluindo o mapa. Esse mapa é um mapa de Death Run, digamos assim, com um quiz embutido nele. Então, tipo, tá muito louco. E ele jogou aqui pela primeira vez as primeiras impressões. A gente tá tendo isso aqui. E agora, privilegiadamente, mano, a gente vai assistir aqui. Vamos reagir. Vamos ver o que que o Flakes aprontou e como que ele vai reagir à surpresa final. Porque, mano, fica aí até o final do vídeo, por favor. Porque vocês vão ficar de boca aberta também, beleza? Então, vamos começar aqui. Vamos ver o que que o Flakes Power aprontou. Vamos lá, Flecão. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui fala o Flakes Power e hoje eu vou jogar com vocês o mapa que o Derpons fez pra mim Derpons. em comemoração aos meus 5 milhões de Cara, inscritos. 5 milhões Eu já é quero muita pedir coisa. desculpas porque eu tô gripado e é bem possível Que. que eu acabe falando pouco ou de forma esquisita, tá? A minha voz Nossa, tá ele tá zoada, eu tô gripado. com um pouco de dor de cabeça Nossa, dor de e cabeça eu fazer ainda não tô muito Death Run, velho. legal. Mas enfim, eu imagino que esse Death Run não é muito difícil. Pelo menos o Derp me falou que não é difícil. É, não é E eu difícil. imagino que. Ué? Ele caiu. Mantém o bait ali Tá, embaixo, calma tá lá que eu não ligado? entendi o que a gente fazia aqui. Ué, velho? Coitado do Flakes, Tá, olha só, mano. tem uma Eu judiei trincante um e ela pouco, vai é. jogar a Judiei gente de um volta pouco pra dessa cá. fase aqui. Mano. Calma lá. Ai! Tá, olha só, já entendi. Ele Tem uma porta aqui sacou. embaixo. Mano, pra que avacalhar, pô? Caramba! Tipo assim, eu já manjo um pouco de Death Run, porque eu já joguei vários. E eu meio que já tô acostumado com esse tipo de coisa. Mas já não esperava que ele ia fazer isso justamente no meu de 5 milhões de inscritos. É, dos Beleza, 5 milhões, pô, já tem que tá ser um mais pouquinho difícil, difícil né, do que pô? eu Já imaginava que conseguiu ia chegar tá. nesse marco, por que Calma lá, olha fazer um só, isso aqui é negocinho um pouco mais fácil. difícil, A pô? gente Ô, vai ativar a Flex, trap. pô. Ativou, Tem que voltou. lançar o Calma lá, brabo. ativou. E, ativou, voltou. Beleza, acho que Pulou. ele não vai morrer. Beleza. Isso aí é de Agora a boa. gente vai ativando. É, Vai não foi, mano. Não ativando. morreu, E chegamos beleza. mais um checkpoint. Nice. Mano, eu imagino que tem que pular em um no outro. Essa fase, Tá, não cara. tem Olha a que pular cara de um pro dele. outro. Na real, esse aqui, ele joga a gente pra cima. E eu imagino que a gente não pode bater em nenhum, tá? Tem que Então pular eu vou jogar aqui muito na pela direita. direita. Ele sacou que é na direita, mas ele pulou no meio. Mano, isso aqui tá mais difícil do que eu imaginei. Poxa vida. Calma lá. Ah, não era pra ser Ó. difícil. É, ele foi Uou! no meio. Não, não. Não dá. Tem Mano, que tá mais ser. difícil do que eu imaginei. Eu Tem achei que que ia ser passar tudo de muito na primeira. direita, mano. Tem que Quando ser eu vi a muito na primeira direita, fase, eu senão falei, ah, vai rolar. tá tranquilo. Tá de. Eita, mano, onde que eu tô batendo, velho? Mano, onde que eu tô batendo que eu não tô entendendo? Eu tô batendo nesse aqui de cima? Que raiva! Ele tá com dor de Beleza, isso cabeça não e tá tá dando certo. gripado. Mano, não sei. Nossa, o Flakes vai tiltar, velho. Mano, eu não sei onde que eu tô batendo. Eu não sei onde que eu tô batendo. Tá batendo pinball. Eu realmente não faço a menor ideia. Tá batendo naquele cantinho, cara. Se não for muito na direita, não vai esse level. Não vai. Mano, eu não tô batendo em nada. Tá certo. Eu não Tá tô encostando em batendo, sim, porcaria senhor, nenhuma. rapá. Ué? Vai, Flakes, lança brabo, lança brabo. Ahá! Ahá! Beleza, deu certo. Ó, Aê, use o pô. mesmo pinball mais de uma Esse vez aí é se mais de boa, precisar. esse aí é mais de boa, acho que. Mano, eu não gosto de pinball, tá? Que fique bem claro isso. Isso aqui tá dando. Tá mais difícil do que eu imaginei que ia tá. Ó, rapaziada, se eu soubesse que ele não gostasse, que ele não gostava de pinball, eu não teria colocado pinball no mapa, tá ligado? Tipo, o mapa é homenagem pra ele de 5 milhões. E eu já comecei colocando coisas que ele não gosta de fazer. O cara tá com dor de cabeça, tá resfriado, velho. Putz, cara, eu acho que isso aqui não vai dar bom, Calma mano. lá. Vamos de um pro outro. Eu acho que eu vou ser obrigado a pegar mais de um. Tipo, ficar voltando. Será que é isso? Vamos É lá! isso. Não, na verdade não, Boom! mas. A cara Ô, dele, velho. Derp, eu tô começando a ficar irritado, velho. Eu tô começando a ficar irritado. Não Ó. fica irritado, Flakes. Não. Mano! Daí ele me joga direito. Ele me jogou pra trás, longe Eu pra não, caramba. eu Quando eu olho foi pra pinball, frente, Flakes. ele não me joga direito. Ih, meu Deus do céu, eu Que tô vendo bodega! todos, velho. Ele vai ficar irritado, vai ficar bravo comigo, Ahá! velho. Ahá! Deu ruim, beleza. Eu acho que eu entendi. Eu acho que eu entendi o que tem que fazer. Então lança Vamos com braba, pô, mas calma. vai entender, tem que lançar braba. Vai, lança, lança braba. Logicamente, não é isso É. que tem que fazer. Não, foi um fracasso. Vai, Flexo. Vai Beleza, conseguir, vai isso conseguir. foi incrível. Nice. Mano, eu vou morrer. Ah, isso foi incrível, ele já tá melhorando o Ou humor. não, Aí, vai conseguir. ou Não. não. Mano, que bodega! Que bodega, Era velho. lógico que eu ia morrer no último. Pra que fazer tão grande, pô? Pra que fazer Poxa tão vida! grande? Ah, desculpa, Calma lá! Flakes. Ai, Continua caralho. avançando. Mano, Missão eu tô com uma falhada, raiva. guys. Missão Derp, tô falhada. começando a ficar com raiva. Ah, ele tá começando a ficar com Eu tô raiva, velho. começando a ficar com raiva. Era pra ser fácil. Era. Era pra ser fácil.
O que me deixa agoniado é que esse... Agora eu tô ficando preocupado, vocês estão vendo que ele tá ficando tiltado, mano, e... Putz, cara, ele... Será que ele vai concluir o mapa, esse tipo velho? De coisa não tem muito um padrão. É estranho, olha isso, mano, não tem um padrão. Ele joga em momentos diferentes pra lugares diferentes. Não é que nenhuma Kikandi, por exemplo. Na verdade, Flex, até que tem... Não é que não tem um padrão, né? Mas é que tem que falar bem na pontinha. Eu tô começando a ficar com raiva pra caramba, mano. É chato mesmo, é realmente chato. Quando tá, eu criei essa fase aí, o bichinho testou comigo e ele morreu muitas vezes. Morreu muitas vezes. Ele já tá olhando pro lado, velho. Ele já foi olhar pro lado. Ele vai dar. Ele ficou quieto. Meu Deus, é concentração, porque concentração é tudo, ele vai conseguir, vai, Flex. Calma lá. Calma lá e passamos, beleza. Maravilha, peguei um checkpoint. Nice. Eu não faço a menor ideia do que a gente tem que fazer agora. Tem que subir ali em cima, vai, lança. É só subir? Tomara que ele não fique preso nesse level, cara. Esse level, às vezes... Ué? Vai dar. Ah! Beleza, nice, entendi, cara, já. Mandou muito bem. Mano, que fase bonita. Nossa, que lugar bonito. É pra cursão mesmo? Opa. Ai, tem gravidade. Ah, mano. Não, beleza. Agora que ele foi, eu não sei se aqui explode ou faz alguma coisa. Galera, eu fiz esse mapa aqui na correria, quando ele tava quase pegando 5 milhões, só que daí ele teve que viajar, várias correrias, não sei o que lá, ele não conseguiu gravar a tempo. Se eu soubesse que eu teria mais tempo, eu teria feito um mapa bonito. Isso aqui não é um mapa bonito, isso aqui é um mapa... No final é bonito, mas aqui, nesse aqui não tá, tá isso, bonito. Isso mata, tá explicado. Tá, ele gostou, eu tava tá tentando bom, tá entender ótimo. Porque que ele tem uma cor diferente dos demais. Os vermelhos matam. Mano, já que os tem gravidade, não. Isso aqui não vai ser difícil. A não ser que ele tenha colocado as paradas muito afastadas. Tem que ir no outro. Na real, calma lá, tem que ir pra direita, tá? Eu fui pelo lado errado. É isso mesmo. Mano, na minha cabeça, o Death Run era pequeno. Eu não imaginei que era uma coisa muito grande. Tranquilo, eu achei que ia ser, sei lá, tipo, umas duas, três fasezinhas e só isso. Será que deveria Mas ter o Derp caprichou, pô. Fez um monte de fase aí, tá, sim, hein? Tá falando bem. Olha só, a gente tem que chegar. Eu nem sei onde eu tenho que chegar. Pensei que ele tava falando que não queria que fosse olha grande. Olha só, eu acho que é um portal. Mas... Pelo menos. Tá, acho que deu aquilo boa, acho parece que deu boa. Muito ser um portal. Vamos na manhã do gato. Boa, pulamos pra esse. Pulamos pra esse. Lança eu braba. Acho que eu tenho que vir aqui pra frente, ó. É, ir pra frente mesmo, exatamente rapaz. Desse jeito. Exatamente desse Mano, jeito. Mano, essa fase tá fácil. Tipo, não tá super difícil. Se cair, eu vou zoar. Ó. Se cair. Sai voando, Flakes, beleza. Agora tem que dar um impulso, cara, pra pular naquele agora outro. Agora a gente tem que ir pra esse aqui da frente. Isso, foi certinho. É, e agora, eu imagino agora... que isso é um portal. Isso Mentira. É um portal. Você aí, calma lá. Eu desbloqueei alguma coisa. Desbloqueou o segundo portal. É isso aqui? É isso aí. Saúde, Flex, saúde. Tô gripado, Calma. Gente, desculpa, vamos lá. Flex Tudo Power bem, Quiz, beleza. Qual o ano de lançamento do vídeo mais antigo do canal? 2016, é a resposta certa. A gente tá em 2020, foi em 2016. Nice, da hora, da Ia hora. Ser muito bom se eu não soubesse a resposta, velho. Ia ser muito bom se eu não soubesse a resposta. Beleza. Resposta corretíssima, o vídeo mais antigo do canal foi lançado no dia 23 de abril, beleza. Foi, eu até lembro um vídeo, foi o meu deck pra chegar na Arena Lendária, se eu não me engano. Foi alguma coisa assim. Qual o vídeo de Fortnite mais popular do canal? Beleza. Acho que foi isso. Se ele tá falando que sou eu, Mitei usando pistola. É esse. Não, pera lá. Ah, agora eu não sei. Eu não sei se é fingir ser noob e matar todo mundo. Eu acho que é o da pistola, velho. Não, é esse aqui, ó. É o fingir ser noob. Ele entrou na sala eu errada. Eu tenho quase certeza absoluta que é o fingir ser noob. E olha só, guys. Além dele ter que acertar a pergunta, aqui ele tem que passar um death runzinho. Né, que eu fiz o death runzinho, tipo, todas as três respostas tem um death runzinho. Se ele chegar até o final, ele conclui o death run e for a resposta errada, ele morre e volta tudo do começo. Então, tipo assim, vai dar ruim pra ele. Eu espero que eu não esteja errado. Porque, tipo, esses dois estão com muita view. Os dois estão com... Tá, beleza, isso deu errado. Vai ter maravilha. Que de novo Os dois, se eu não me engano, tá errado mais, ainda, mais tá de 4 milhões de views, tá? Putz, se ele travar é um deles, aqui, mas eu tenho quase complicado. Certeza que é o Fingir Senobi. Não é o... Não é o da pistola ainda. Talvez o da pistola no futuro e passe, mas no momento não é o caso. Ah, ele tá indo devagarinho. Calma lá. Mano, eu vou fazer devagarzinho assim, ó. É, ele tá falando. Na manhã do gato, só pra garantir mesmo. Ó, aqui. Isso aí, boa, vai. Beleza, ele maravilha. Se parar, não tem como. Eu errei? Mentira, tá certo. Não é o da pistola, até vou conferir aqui, véi. Não, não é o da pistola. É da pistola, é da pistola. Ô, Deb, tá errado isso aí, velho. Não tá errado, não. Calma rapaz. Lá. Não tá errado. Será que é o da pistola? Foi pesquisado, tipo, eu nem sei, eu sei que os dois estão com muita view, mas. Será quer que o da pistola ver? Passou o Vendinho Senub? Nossa, imagine se Deus passou. Mano, o da pistola passou. Na verdade, os dois estão com mais de 5 milhões de views. O da pistola tá com 5 milhões e 500. É sério, véi? 5 milhões e 500, cara. Mano, eu não faço a menor ideia como esse desafio todo da pistola tá com 5 milhões de views.
Isso não faz o menor sentido. Aí, beleza, passou, é essa a resposta. Caramba, ah, mano, nem 5, eu sabia é isso mesmo. Que esse vídeo tinha tanta view. Aí, ó. 5,5 milhões de views mapinha jogando de pistola, informando... beleza. Mano, mapinha, qual desses legal, jogos galera, do Flex jogou no canal? Minecraft. Com certeza, ah, Minecraft. Certeza, isso aqui vai ser a resposta de boa. Eu já pensei em fazer vídeo de Minecraft, mas eu nunca fiz. Errou, não tem como. Beleza, tem eu errei o alvo. Velho. A intenção aqui era boa, mas é Minecraft, cruzão, com toda certeza. Cara, eu Rules of Survival eu postei no canal secundário, Free Fire eu postei nos dois canais. Calma lá, ó. Não é mais pra cima, será? Não. Tá, não é mais pra cima, fiz errado, calma lá. Tô tem calmo, que pegar a mãe calmo. E já acertar isso aqui, o foguete. Ó, foguete? Joga pra cima direitinho. Errou também, não, tem que ser mais pra cima. Isso é mais difícil do que parece, velho. Caramba! É um eu não tô acostumado a usar foguete. Usar o canhão, na real. Ah, ele, é canhão. Mano, isso aqui ficou muito bem feito, Derp. Aí sim, hein? Caprichou demais. Ah, obrigado, mano. Errou também. Ahá! Mano, isso aqui tá bugado. Isso aqui tá bugado. Não, a próxima vai acertar. Eu tenho certeza que eu acertei agora. Eu acho que o canhão já tá angulado. Então, ó, eu entro pra cima. Vou jogar, tipo, bem um pouquinho aqui, ó. Acertou. Ah, moleque, deu boa, beleza. Qual a cidade que Flix ganhou a primeira partida no Fortnite? Dia do Varejo. Eu acho que foi... Mano, não. Foi... Ah, agora eu quero ver. Calma lá. O que acontece? Foi Via do Varejo. Isso. Vamos ver se o Derp acertou. Vamos ver se ele acertou, tá? Pode ser que ele tenha errado. Vamos ver se ele pesquisou direito. Tá certo. Vamos o ver. Vitinho, calma lá. Foi conferência do Trap. Vitinho, pesquisador fiel. Eu fiz caca. Vitinho, eu só abrava umas perguntas, rapaz. Ó. Passa. Ah, ele acertou, velho! Porque o primeiro vídeo do meu canal de Fortnite não foi no canal principal, foi no canal secundário. E naquele vídeo eu gravei com o Rafa, se eu não me engano, e eu caí na linha do varejo. Com qual deck o Flakes pegou o top 1 BR? Ah, aí lascou, mano, que eu não lembro. Na real, eu lembro sim, calma lá. Foi o deck de Golem. Ele não leu direito, eu não tenho certeza esse. Que é foi o deck de Golem, tá certo. É o do meio. É, aqui vai ter uma coisa invisível que vai atrapalhar, esse quer ver, ó. Level, eu ia fazer o cara voltar tudo. Não foi o deck de Golem? Se ele errasse. Sorte que eu não fiz não isso, foi? Porque ele errou. É que na real, a série do top 1 durou tanto tempo. Não, calma lá, foi isso aqui, ó. Certeza absoluta, tá certo. É o deck de... Saúde. Esse aqui, acertou, tá certo, agora eu lembrei. Beleza, agora liberamos mais um portal. Eu usava o deck de gigante com mini peca. Eita, ah, ele tá parabéns chegando, por ter chegado aqui. Tá chegando, peço, por favor, sobra o minimapa depois que vira surpresa. Tá, eu não entendi. Esse mapa foi feito por Derpons e com a grande ajuda de quem? Calma lá, volta um pouquinho. Victor Sam, aí sim, Victor Sam. Valeu aí por ajudar o Derp, mano. Uma homenagem ao Flakes por ter conquistado 5 milhões de inscritos. Beleza. Caso tenha se divertido no mapa, vou ficar feliz. Maravilha. Vamos ver. YouTube.com, se inscreva no canal do Derpons. Bora escrever lá. Eu espero que tenha se divertido. Mano, achei legal pra caramba. Na minha cabeça ia ser uma parada bem pequenininha. Mas ficou super bem feito. Parabéns. Ai, ficou realmente obrigado. Muito bem agora feito. Agora eu quero ver, Flex. Até agora nas perguntas que eu achei que tu ia errado, acertou. Parabéns, Flex. 5 milhões de inscritos, partiu 10M. Caramba, mano! Nossa! Pera lá, é sério isso? Mano, é sério isso? Mano, ele me desenhou? Olha esse minimapa, velho. Mano, como que isso é possível? Eu juro pra vocês que eu tô chocado. Mano, ficou muito bem feito. Caramba. Essa aqui é uma foto que eu tirei no Pro-Am. Com a camiseta aqui da Red Bull. Red Bull. Caramba, mano, eu tô realmente chocado. Beleza, eu não esperava por isso. Ficou muito bem feito. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Derpost, muito obrigado. Foi uma homenagem incrível. Eu sou muito grato por ela, tá? Mandou bem pra caramba, velho. Eu realmente fiquei surpreso. Ficou muito irado. E também Victor Sun, que ajudou a fazer o mapa. Tamo juntasso. Valeu, gente. É nóis. Novamente, muito obrigado. Foi uma honra gigantesca ter sido prestigiado com esse mapa. É nóis, mano. Tchau. Ai, que da hora, velho. Mano, muito da hora isso, velho. A carinha dele, do jeito que frisou ali. Ai, que bonitinho, mano. Beleza, mas espero que vocês tenham gostado. Cara, incrível, né? Ele jogando o mapa da gente, assim. Esse mapa que foi feito com muito carinho, com muito esforço. Eu e Vitinho, nossa, cara. Inclusive, amanhã vai sair um vídeo... Exatamente de como foi feita essa pixel art, parte a parte, tipo assim, um speed build que falo, tá ligado? É muito satisfatório, então eu conto com vocês aqui no canal amanhã também. Espero que vocês tenham gostado do mapa que eu fiz pra ele. É um deathrun mais simples, mas o que vale é essa pixel art que, cara, no minimapa, essa... Olha aqui no minimapa isso, velho, olha no minimapa. Cara, isso aqui tá muito da hora, velho, não, sério, não. Galera, vou ficando por aqui então, um abraço, um beijo e tchau, obrigado.